festa, né? Já para a boa, pessoal. Eita, curimba louco na Piafara Grande aqui. Olha o tamanho, velho. Mais uma monstrona aqui, ó. Do Rio Atibaia pro mundo. Curimba louco neles aí! Salve, salve, amigo pescador! E aí, pessoal, beleza com vocês aí? Joinha! Pessoal, nem adianta eu querer disfarçar minha tristeza, que eu não vou disfarçar, não. Tô chateado ainda com o seu Atiba aqui, ó. Ele aparecendo no fundo aqui, o Rio Atibaia, né? Porque ontem eu perdi a maior piapara da minha vida. Pô, seu Atiba, não faz isso comigo. Então eu vim trocar aqui uma ideia com ele, bater uma resenha, porque eu não engoli isso aí, não, ó, pessoal. É o seguinte, a piapara que eu peguei nesse canto aqui, pessoal, ó. Peguei ela nesse cantinho. E ela correu com a linha pra lá, ó. E a linha ficou toda puída na pedra ali, ó. Que ali tem uma estrutura de galhos, algumas pedras, né? Nessa parte aqui. Puiu a linha e com certeza aí tava muito frágil e estourou. E aí o que acontece? O pescador fica muito triste, né? Então eu vim aqui trocar uma ideia com o seu Atiba, porque hoje à tarde vai ter revanche. Já vou preparar meu circo aqui, ó. Vim aqui. Já vou montar o meu porta-vara, já vou colocar aqui de jeito o meu passaguá reformado e encher o tanquinho lá de cima, para caso eu pegue a monstrona, a gente consiga reabilitar ela para soltar no Rio Atibaia. Então tá aqui, ó, o palco da nossa batalha de hoje à tarde, e eu tô me preparando aqui psicologicamente, pessoal, porque a gente vai tirar umas bichonas hoje aqui. Pessoal, se você ainda é novo no canal, tá chegando agora, seja bem-vindos. O meu nome é Rodrigo Góes, sou biólogo, pescador esportivo e pesco há mais de 20 anos aqui no Rio Atibaia, Campinas, estado de São Paulo. Se inscreva no nosso canal, acione o sininho para receber as notificações dos vídeos, que eu tenho certeza que você vai curtir muito esse canal. E já deixa aquele like esperto aí, porque o vídeo vai estar massa hoje, porque hoje é a revanche da piapara, pessoal. Se liga nesse vídeo e curimba louco neles aí! Revanche da piapara aqui no Rio Atibaia, vamos lá! Pessoal, já estamos enchendo o tanquinho aqui para tarde. Ele recebeu uma piaparona aqui para reabilitação, né? Pessoal, esse tanquinho aqui já viu cada peixe aqui dentro, hein? Vou falar para você, hein? Muito peixe grande já descansou nesse tanquinho depois de brigar com a gente na linha aqui, hein? Pessoal, esse tanquinho a gente põe aqui o peixe, né? Assim capturado ali no rio, para ele dar uma recuperada, uma reanimada e depois voltar ali pro Rio Atibaia. Aqui sai água de mina, né? Então é água sem cloro. Então o peixe recupera energia aqui pra gente mandar de volta pro rio ali. Vamos fechar a torneira aqui. Já enchi o tanquinho. Vamos lá, tanquinho. Hoje à tarde, hein, vai receber uma bichona aqui, hein? Pessoal, tô sedendo por piapara. Tô com sede de piapara. Rio Atibaia hoje, hein? É nóis, hein? Vou almoçar lá agora, pessoal. Daqui a pouquinho a gente retorna aqui com a piaparona do Rio Atibaia. Com certeza. Vamos lá. E a para boa, pessoal. Para boa, pessoal. Essa aqui não pode perder, não.
Você não pode perder, porque eu já perdi uma ontem, perdi uma hoje grande. E essa aqui, a gente não pode perder, não. Vem aí, fia. Deixar a pressão que ela tá indo na pedra. Aqui. Coisa linda. Eita, curimba louco na piapara grande aqui. Vou preparar aqui já. Nossa, que grande, cara. Vem aqui, ó. Ela tá levando ali pra perto da perna. Certo? Já fez uma emboleira daquelas, né? Olha o tamanho da criança. Olha o tamanho da criança que tá no balaio. Nossa senhora! Moleque! Ai. Nossa! Olha o tamanho dessa criança! Olha o tamanho! Olha o tamanho, velho! Olha o tamanho dessa criança do Rio Atibaia, velho. Que emoção, pessoal, que emoção. E eu já tinha perdido uma desse tamanho, maior que essa hoje. E ontem, uma grande também, maior que essa. Mas a revanche tá aí, pessoal, é aqui, ó. Nossa, que emoção, cara. Olha aqui, ó. Olha aqui que coisa linda. Eu fico emocionado com um peixe desse. Ó, piaparão aqui, ó. Aí, pessoal, que coisa linda. Piaparão matriz fêmea do Rio Atibaia. Não vou pesar ela, pessoal, mas eu calculo aí quase 4 quilos, hein. Tamo aí, ó. Vamos dar uma reabilitada nela aqui, né? Porque a gente vai mandar ela pra vida. Porque peixe bom não é o peixe morto na mesa, porque ele só vale uma refeição. O peixe vivo no rio, sabe quanto que ele vale? Várias fisgadas aí, pessoal. Então esse bicho aqui, ó, volta pra água agora. Acompanha a gente aí. Agora a gente manda ela pra vida, pessoal, porque pescador esportivo tem que vir aqui pegar ela comigo aqui, ó. Vamos lá. Aí, pessoal. Tá querendo ir embora já, hein? Ela volta, beleza. Pro Rio Atibaia. Volta, filha, vai! Bora! Bora! Curimba louco neles aqui, ó. Só piaparão monstro no Rio Atibaia, do lado de São Paulo, pessoal. Cola comigo aí. Pessoal, que emoção, cara. Fico até rouco. Não poder pegar esses peixes aqui pra vocês aí acompanharem no meu canal. É, bate emoção mesmo, dá uma emoção aqui no peito. Porque não é só... Olha lá, pulando, ó. Rapaz, deu um pulo ali, curimbão, hein. Graças a Deus o peixe tá aqui, tá voltando, né? E como eu tava dizendo, não é só essa emoção de pegar o peixe e tá pescando. É a emoção que a gente tem da recordação do passado, sabe? Eu pesco aqui há 20 anos. E eu via meu pai pegando esses peixes aqui. Hoje, infelizmente, ele não tá comigo. Esse canal aqui praticamente é um tributo a ele, porque ele... O que eu sei de vida, pessoal, não só de vida, né, social, caráter profissional, mas eu sei também da questão de vida, de sobrevivência, mata, sou biólogo, por conta do meu pai mesmo, porque ele me ensinava a estar no mato, a estar presente com a natureza, a estar em contato com Deus. Não é só esse negócio de, ah, computador. Na minha época ainda não tinha muito, eu tô com 35 anos, né, tava começando o computador. Mas a molecada era figurinha, é televisão. Enquanto meu pai pegava eu e, ó, trazia pra cá, pro Rio Atibaia, pessoal. Façam isso com o filho de vocês, levem ele pra pescar. Filho, filha, família, mulher, tem os pesqueiros. Se você não tem oportunidade de ir num rio, tem os pesqueiros, pesque pague, né? Leve o teu filho pra pescar, porque além de ser uma ótima higiene mental, você vai estar ensinando civismo pra ele.
né, por conta dessa convivência com outras pessoas, tá? A amizade de pescador é muito forte, sim. Eu posso comprovar, eu tenho feito grandes amizades. E além de tudo, pessoal, além de civismo, é uma questão de ecologia, de preservação que você vai estar ensinando para o teu filho. Faça isso. Porque eu tenho certeza que quando seu filho pegar uma piapara desse tamanho, um curimba, nem que for um lambarizinho, a emoção de vê-lo soltar esse peixe, você vai carregar para o resto da tua vida, e ele também. E ele vai guardar isso na memória, assim como eu guardei na minha memória o meu pai. E eu carrego isso para a vida inteira. Agora, quando eu tiver filhos, que a gente pretende ter, eu e minha esposa, a gente vai carregar esse legado de preservação, de pesca, né, de estar em contato com a natureza e o respeito com a criação de Deus. Faça isso com o teu filho. Ele jamais vai esquecer e você também jamais vai esquecer esse momento. É eterno, pessoal. Fica aqui, ó, na memória. Na memória que eu tenho aqui, que nem do Rio Atibaia, com o meu velho aqui sentado aqui, ó, nesse cantinho aqui. Vamos tentar pegar outra aqui, porque já valeu a emoção, né? Perdi uma grande antes daquela, não deu pra filmar. E essa bichona de 4 quilos aí. Vamos lá, pessoal. Curimba louco neles aí! Bom, pessoal, são 5h30 da tarde. Pararam as ações. Esfriou bastante, tá? Tive 5 ações hoje. 2 confirmadas. A primeira escapou naquele canto da pedra ali. Acabou abrindo o anzol, mas eu não consegui filmar, não deu tempo de soltar o play aí, o rec da gravação. A grandona de 4 quilos, que foi a minha revanche aí, consegui pegar ela, graças a Deus, valeu Rio Atibaia. E 3 ações de piaparas que deram boas levadas aí, mas que infelizmente eu não consegui confirmar elas na linha aí, tá? Mas é isso aí, pessoal, quando é inverno é assim mesmo, poucas ações, mas quando o bicho encosta é grande, pessoal. Não deixe de acompanhar os vídeos aí, que eu tenho certeza que daqui pra frente, o inverno passando, a partir aí de julho, agosto, setembro, vamos pegar muito peixe aí. Mas vamos pescando aí, pessoal. Não importa se é inverno, se neva, se tá chovendo. O importante é linha na água e peixe no anzol aí, pra vocês acompanharem no canal aí. Valeu, pessoal. Tenha aí um bom dia, um bom fim de semana, se você tá assistindo no fim de semana aí. Curimba louco neles aí, pessoal. Até a próxima aí, amigo pescador. O segredo é preservar, hein?